Tá a fim de comprar aquela bênção da lua? Ou fazer aquela recarga de cristais no Genshin Impact? Então acesse reidoscoins.com.br, link na descrição. Eu espero que seja cedo para falar isso, mas o Voltron já tá com uma ameaça bem grande. Recentemente foi anunciada a data suposta que vai lançar o Zenless Zone Zero, e eu creio que esse é o ataque da MiHoYo. Ou ela subestimando muito o Zenless, ou ela extremamente confiante que nada para ela. Quem tá falando aqui é o HM, Sr. BR, seu criador, de que sim, eu falo de Genshin. E por isso que... E eu tô com o Vulturin aberto de fundo, não porque eu vou falar de Vulturin nesse canal. Mas é mais por causa que envolve esse joguinho. Curte o Genshin? Curte o Vulturin? Vai querer saber alguma coisa do Zenless? Se inscreva nos canais. Pode ser nesse, pode ser no outro. Se eu consigo soltar vídeos nele. Se quiser me ajudar virando membro, agradeço muito também. Caso não possa, links embaixo. Descrição, comentário, porque agora a gente tem que conversar um pouquinho a respeito disso. Dessa situação da MiHoYo. Como dá pra vocês verem aqui, 4 do 7 é quando lança o Zenless Zone Zero, dá pra fazer o pré-registro. Nem sequer conseguiram bater a meta máxima e, tipo, absurda de 40 milhões de pré-registros. Talvez agora eles consigam bater, porque já tá com data de lançamento, por aí vai, mas... Vamos parar pra analisar? O Genshin foi um estouro, foi quando a MiHoYo realmente virou um player grande no mercado, na minha opinião. O Star Rail deu muito certo. Elas já estão com duas jogadas, uma para jogos de mundo aberto, outra para jogos de turno. O Zenless vai ser a tentativa deles de um jogo em instâncias, como se ele fosse basicamente um sucessor espiritual do Honkai Impact. Porque o Honkai Impact ele não conseguiu ser assim tão grandioso. Lógico, ele conseguiu bancar o Genshin, então a MiHoYo tem carinho por ele. Mas qual é o problema dessa data? O problema da data, dia 4 do 7, é que pelo que eu já ouvi falar, é a mesma data que o Vulturin Waves atualiza sua versão. Você está querendo dizer, então, que sim, a Kuro tá bem, assim, rascada. Com sérios problemas devido a isso. O Zenless lança junto das atualizações do Vulturin Waves. Se a Kuro não conseguiu cativar as pessoas na 1.0, sendo muito bonzinho, a 1.1 do Vulturin vai ser afetada pelo lançamento do Zenless, porque as pessoas vão dar bola para o Zenless. Os dois jogos possuem 42 dias, pelo que eu ouvi falar, de versão. Se eles possuem 42 dias de versão, isso quer dizer que eles vão sempre estar atualizando no mesmo dia. É uma jogada muito ousada por parte da MiHoYo fazer isso. Muito confiante que ela tá de que o Zenless vai dar certo. Só que eu não sei vocês, mas eu pelo menos, eu não tô hypado pro Zenless. Eu não tô. Eu acredito que se o Zenless fizer sucesso, é porque ele é um jogo da MiHoYo. Sério, da MiHoYo. Eu já tive a oportunidade de testar uma gameplayzinha rápida na BGS de 2023 do Zenless e vou ser bem honesto. Ele é basicamente um Honkai Impact, só que com um pouquinho mais de gráfico moderno e por aí vai. Só. Foi o que eu senti. Se você já jogou um Punishing Grey Raven, o combate do Punishing Grey Raven é melhor. Talvez a maior cartada da MiHoYo é se o Genshin ele teve legendas em português, o Star Rail também teve, o Zenless... É de se esperar que ele tenha legendas em português horas. Então a cartada da MiHoYo com o Brasil vai ser o jogo já deve ter legendas desde a 1.0. Honkai Impact, além de ser velho, não tem legendas. Punishing Grey Raven. Além de ser um jogo também meio velhinho já, porque já tem os seus, o quê, um ano e meio pra dois? Pelo menos, se eu não me engano. Ele não tem legendas em português. E o Vulturin Waves, que ele lançou, tipo, há o quê, uns 10 dias, e já fez 10 milhões de vendas, tanto que eu estou curioso pro próximo Sensor Tower, pra ver como se saiu o Vulturin Waves nas vendas da corrida dos gacha. Se inscreva no canal para acompanhar essa novela. O Vulturin Waves, ele não tem legendas em PTBR na 1.0. Eu creio que isso sim afeta bastante e afasta bastante o público brasileiro. Tendo em inglês, ele... Vende no mundo inteiro, essa que é a verdade. Tem inglês e tem chinês, então já vende no mundo inteiro isso. Só que também eu não posso passar pano. A MiHoYo, ela tem uma outra vantagem que a Kuro Games não tem. A MiHoYo, ela já tem dois estrondosos sucessos pagando as contas deles. Com isso, a MiHoYo, ela pode simplesmente adiar o jogo dela, abre aspas, o tempo que for necessário para que ele fique refinado e polido o suficiente. Eu não me lembro de quando o Genshin lançou
ele ter tido problemas como o Vulturing Waves teve. Eu também não me lembro do Star Rail ter tido problemas como o do Vulturing Waves. O Vulturing Waves, hoje, ele tem seus problemas de otimização, que eu acredito que seja uma otimização que ela tá meio zoada, porque existem peças específicas que estão ruins. Isso conta muito. E se o cara tem, sei lá, uma 4060 e ela é uma placa de vídeo que, por um exemplo, não sei se é verdade, foi sorteada pra ter uma otimização ruim, o cara vai ficar puto com o jogo e vai desinstalar ele. Outro exemplo, as dublagens em inglês. Parece de que eles escolheram dubladores britânicos e ainda por cima fizeram com que alguns deles fizessem sotaque dos Estados Unidos. E sequer os dubladores tinham, por um exemplo, qual era a situação, qual era a emoção que eles tinham que passar na dublagem deles, fazendo assim com que em vários momentos da campanha o Rover parecesse um saco de batata, de tanto carisma que tinha. Tenso isso. Muito tenso. E quanto à má otimização, ainda por cima tivemos uma notícia meio triste, parece que a Kuro deu uma despertinha. Eu não sei se foi no desespero pra tentar economizar que ela fez essa cagada. Parece que ela demitiu uns 2 meses antes do jogo lançar algum programador que era muito importante. E o cara que entrou no lugar não conseguiu fazer um bom trabalho. A Kuro tá endividada até as cuecas por causa do marketing do Vulturing Waves. Marketing foi caro porque eles conseguiram pegar dias na Times Square pra passar lá nos telões. Isso aí deve ter sido uns milhões de dólares por dia. Então 10 milhões que ele já arrecadou até onde eu tô gravando esse vídeo não é suficiente pra pagar o jogo nem sequer o marketing dele. A Kuro tá desesperada querendo dinheiro. E isso pode ser um negócio do Zenless que pode prejudicar bastante eles. A Mihoyo já é grande, já é famosa. O Vulturing Waves ele tá fazendo um barulhinho agora? Tá sim, só que minha dúvida é... De nada adianta fazer barulho na 1.0. Se não conseguir manter um bom nível de público de arrecadação durante a 1.1, a 1.2, a 1.3. Talvez um bom sinal de que o jogo ele vai vingar por algum tempo é que, por exemplo, eu tô agora fazendo cosplay. Tem uma loja chamada Doki Doki, que ela é caríssima. Eles vão tentar fazer umas fantasias de Vulturing Waves. Isso pode ser um bom sinal? Pode ser. Mas o bom sinal só vem a longo prazo, se a gente souber de que vão continuar vendendo essas coisas, que os produtos licenciados, ou mesmo os não licenciados, vão continuar vendendo pra mostrar que o jogo tá saudável. O Zenless é uma ameaça. É uma ameaça, é fato. Se ela vai realmente ser uma ameaça que vai prejudicar o jogo, é lógico que vai ser a curto prazo. A dúvida é a longo prazo se vai ser ou não essa tal ameaça. Vamos ter que aguardar, esperar pra ver. Eu vou fazer o possível pra conseguir ver se eu faço uma cobertura melhor do Zenless do que eu tô fazendo do Vulturing, porque tá muito corrida a minha vida. Muito corrida mesmo. Então não fiquem irritados comigo se eu não consigo soltar as coisas, porque é foda pra mim aqui. Tranquilo pra vocês? E tá aí, como vocês puderam ver, o Zenless, ele tá chegando. A data de lançamento dele pode ser basicamente a Mihoyo fazendo um confronto direto pra Kuro Games. Tem até memes do pessoal mostrando de que tem funcionário da Kuro que tá jogando Genshin no escritório da Kuro. E que tem funcionário da Mihoyo que tá jogando o Vulturing Waves nos escritórios da Mihoyo. O que é de se esperar, porque afinal de contas eles sabem muito bem uns o que os outros estão fazendo pra se preparar pro futuro. Não vai achando que estão dormindo no ponto, porque eles não estão não. Eles podem querer fazer a gente achar que estão dormindo no ponto, mas não estão nem que a vaca tussa. Tranquilo? Obrigado pra quem viu este vídeo até o final. Essa notícia, lançamento do Zenless, uma ameaça pro Vulturing Waves e pra Kuro Games. Só espero que meu Punish não vá pro limbo, porque a Kuro vai à falência. Se bem que eu duvido muito que ela vá, só olhar o Tower of Fantasy. O Tower, mesmo com a baixa venda, o que ele fez foi tirar a dublagem em português. Só. E ainda tá lá o jogo vivo, mesmo com uma arrecadação baixa. Então acho que o Vulturing Waves deve ter bem o seu 1 ano de vida, pelo menos, antes deles droparem. A não ser que a Kuro esteja mais endividada do que eu penso. Vou ficar por aqui. Falou! Fui, galerinha!